Fernando Antônio Soares Chaves, secretário executivo-chefe da Casa Militar do Governador, ilustríssimo senhor Coronel Almeida, comandante do Policiamento Regional 2 em todo o Alto Sertão, ilustríssimo senhor Coronel Alberto, diretor de Finanças da Polícia Militar da Paraíba, através do qual saúdo todas as autoridades militares aqui presentes, excelentíssima senhora Adriana de França Campos, promotora de Justiça, ocasião em que represento o Procurador-Geral de Justiça do Estado da Paraíba, Dr. Oswaldo Trigueiro do Vale Filho. Thank you.